I'll seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. O rei, o rei, vá, bora. Ó, depois de várias séries, vocês vão pensar coisas, Vai pra dois, vai pra dois, deus. Tenho dois. Eu tô no dois, deus. Vai, fica dentro, só dentro. Fica dentro. Tô no dois. Os gatos estão cheios de lag, já estão deixando abaixo, Bora, apanha 4. Tem um aí. Vai dar um pouquinho, Eu vou. Tá um na casa do barbecue do sniper, cuidado. Bora lá, que tá Vai ver. Batata quente, apanha a batata. Apanha a batidinha. Olha aí. Ai, caralho. Ah, batatinha. Heroes, take the round. King of the hill. Oh, então não. King of the hill. Tá aqui no TV. Eu tô deixando ele baixo. Olha aí, tá um baixo. Matei. Eu desgado aqui. Tá aí outro. Ah, viu, né? Olha, acho que o spawn tá bom. Não vai ser muito, não os gajos vão nascer atrás. Nossa, não. Então, tem culpa que a minha não tá aqui. Vai olhar, né? Olha aí, saiu a agenda, o gajo é pro, man! Foda-se! Estou de partido no Bonfire, caralho. Heroes have taken the hill. Calma, mano, Bonfire qualquer um ganha. Festa, tem que ficar mais atrás, cuidado, buscando atrás. Tá um cá para baixo também. Ah, dá para jeito, se alguém ficar sem ficar dentro, né? Dá para jeito. Era isso que eu estava a ver. Dá. Olha o RPG, velho. Olha o RPG que eu estou a ver. Ah, meu Deus. Outs. Ah, tá outro, merda. Tá no pato. Vamos matar. Mata o Sandro. Se eu morri, eu vou fazer isso aqui. Pedi um. Ah, o RPG. Roda pro próximo, pessoal.
Roda por cima, roda por cima, roda, mano. Peraí, peraí, vou abrir dois pontos, Sonic, pá. Boa, véi! Eia, não morre, mano. Ganda lega. Tá só deixando em cima ainda. Tá lá o Nico, tá lá o Nico, pessoal, tá lá o Nico. Cuidado aí com o Nico. Capturou o Nico. The heroes have taken the hill. Tem uns pounds. Já rotatei. Rotatei. Fez a fome. Peraí. Dois pounds, Xander. Tá por outro. Esse é cameraman, esse é outro. Agora já não deve estar. Tá lá outro. Estão lá dois. Tá um na casa do barbecue. Oh, como é que o Ana deixou aqui? Yes! Bora no blando. Ah, já não tô. Oh, os gajos estavam nascendo atrás do barbecue. Tá na casa. O que está a fazer? Esse pau do que eu? Tá no X1. X1 não. Já está aí embaixo, Quanto mais com certeza que... Negativo não, né, meu bem? Negativo não! Não pega, não faz pontos, como sempre, nunca faz pontos.